Eu acho que a homenagem devia ser o contrário, né? Eles só vão morrer, morreu queimado, só... Morreu queimado, foi? Não bateu, foi queimado não. É, foi? Não bateu. Não, vão bater não, São João. Sem ser o bater, vão bater que morreu decapitado. Eu tava assistindo essa reportagem todinha dos apóstolos de Jesus. Nossa, a morte deles tudo foi trágico, né? Até Pedro foi também na cruz, o negócio de Jesus, quando morreu quase igual. O outro foi queimado, outro cortado aqui. Dá vontade de jogar uma costela aí, Marcelo, e assar. Eu vi o carro ali, o Lando já fui lá comprar uma cervejinha, fui lá. Eu vi o carro lá, mas só os caras conversando. Vou fazer um rango ali, que é muito melhor. Tem muita coisa fazendo isso. Você botou aquela escada embaixo? Hum? Botou aquela escada de cama embaixo? Foi. É? Dia de São João.